galera do canal do Zeno, o Marcelino com mais um vídeo pra vocês, atendendo a pedidos. Tô trazendo pra vocês hoje de primeira mão a luva do goleirão Volpe. A luva Volpe, é isso mesmo. Esse modelo que é a Cometa. Não sei, vamos falar mais dessa luva aqui mesmo nesse canal, especialista em luva. Então, de primeira mão, acho que é o primeiro canal que tá trazendo review completo pra vocês dessa luvinha do Volpe, tá? Então já deixa aquele like aí, já se inscreve no canal. E se você quiser mais luvas como essa, diferentes, que outros canais não trazem pra vocês, vai lá, cara, comenta no Instagram, no Facebook, onde você vê as luvas que vocês gostam, vai lá, cara, comenta lá. Manda pro M32Venom testar, já marca lá, @M32Venom, que eles vão mandar pra gente luvinhas como essa aqui, pra gente poder testar, fazer nosso review, análise, TNT, isso mesmo, teste clipe no tanque. Teste na torneira, vamos testar as luvas no extremo para ver se presta ou não presta. Isso só aqui no canal do 2Venom, você não vai ver isso em outros canais não, beleza? Isso a Globo não mostra. Então vem comigo agora para vocês verem essa luvinha do Volpe. Vamos falar tudo sobre ela, tirar o plástico e ver se tem ou não tem gripe essa criança. Bora lá? Então antes disso, solta. What the hell are you? Nós somos Venom. Oh, galera, olha só que legal. Mano, essa embalagem é muito conhecida da galera já, né? Esse tipo de embalagem aqui já vem aí em outras luvas. Eu já vi ela na B2, eu já vi ela também na N1, já vi ela até na Poker. Cara, provavelmente ou a fabricante de bolsinhas é a mesma, ou a fabricante de luvas também é a mesma. Já pode meio que supor isso aí, né? Se você concorda comigo, já deixa aquele like aí, já comenta aqui nesse comentário, já deixa lá sua opinião também. Só que essa embalagem do Volpe, cara, não é puxando sardinha não, cara, mas foi a mais bem feita que eu já vi até o momento. Algumas trouxeram um velcro pequenininho, fininho, algumas partes e tal, não fica bem legal não. Esse aqui tem um velcro bem grandão que fecha bem a luva, beleza? E outra informação bem legal que eu vou até ler para vocês, porque foi uma das primeiras que trouxe informações concretas que eu concordei 100% no que está escrito aqui. Então vamos lá, vamos ler o que está escrito nessa embalagem do Volpe, cara. Então, vamos lá. Cuidados e primeiro uso com as luvas Volpe. Tá tudo em português, mano. É bem legal, hein? Fatores extremos, como calor e sujeira, podem danificar o látex alemão e afetar o seu desempenho. É, afetar o grip, né? É muito importante seguir as instruções abaixo para tirar o máximo de proveito de suas luvas e prolongar a vida útil. É isso que eu falo pra vocês o tempo todo. E, cara, aqui tá falando o que eu tô falando. Pô, quer mais informação que essa? Então, o primeiro, retire o filme, que é um plástico, uma película, que vem para cuidar da luva. Essa luva, esse plástico vem para cuidar da luva enquanto ela é guardada. Então, para não depreciar o látex, para não deformar, vem com essa película, tá? E além da película, ainda vem ainda uma camada de proteção de látex, um pó, um resíduo. Muitas das vezes faz com que a luva escorregue em contato com a água. Então, lave a luva antes de utilizar. Então, ó, faça pré-lavagem. Tá aqui, irmão. Olha aqui. Pré-lavagem. Isso mesmo. Pré-lavagem. Tem, ó. Vocês já devem ter visto aí que tem lacrador falando da pré-lavagem do Venom. Eu que lancei esse nomezinho aí, ó. Pré-lavagem. Então, ó, faça uma pré-lavagem. Uma lavação antes, né, de usar a luva. Pré-lavagem, pós-lavagem, pré-lavagem. Pré é antes, pós, depois e pós-lavagem também. Pós-usar, depois de usar, também faça a lavação da sua luva. Então vamos lá, continuando aqui. Ó. Para ativar a aderência, isso mesmo, porque se você usar a luva molhada com esse resíduo, com esse pó de látex aqui para proteger o látex, vai escorregar, tá bom? Muitas das luvas saem com muita facilidade, tem umas que tem que lavar várias vezes. Aqui tem que lavar várias vezes, porque essa aqui é uma palma laranja que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Umedeça as luvas antes de jogar, já falei pra vocês. Você quer mais grip? Deixa seco. Quer mais durabilidade?
molha a luva, encharca ela. Quanto mais molhada, mais durabilidade. Claro que quanto mais molhada, menos gripe em comparação ao seco. Então, seco, ela vai ter sempre mais gripe, tá joia? Claro que em contato com sujeira, poeira, essas coisas, vai perder o gripe. Por isso que às vezes a gente recomenda dar aquela umedecida, cuspir na mão. Não é o ideal cuspir, mas se não tiver uma garrafinha d'água, dá aquela cuspidinha ali, já tira aquela poeirinha para voltar a ativação do gripe. Então, isso é importante também. Lave suas luvas após cada uso, é o pós, né? E guarde suas luvas na bolsinha, que é o sendo roupa, olha que legal. E também os saquinhos plásticos também. Beleza? Então, ó, segue aí essas instruções que eu achei bem legal. Agora, como lavar e limpar suas luvas? Lave suas luvas com água morna, não quente. Bem, eu lavo com água de chuveiro. E quando vou fazer vídeo para vocês, eu lavo ali aquela água gelada mesmo. A quente eu não recomendo, a morna beleza, a fria eu gosto porque não atrapalha na minha proteção de dedo, que costuma descolar com o calor, beleza? Então tá falando aqui. Mergulhe as luvas na água, espere qualquer sujeira. Aqui tá falando como você deve lavar, mas eu já expliquei isso pra vocês. Lavação, mano. Vai no canal do Sven, procura aí como lavar essa luva. Lá tem as opções mais topens do momento para você lavar sua luva. Agora vamos falar de luva do vô. Olha que legal, a embalagem realmente é a mais premium de todas dessas que eu vi nesse formato, tá? Apesar de não gostar desse tipo de formato que tem o zíper só em cima aqui, ó, para tirar a luva, fica mais um pouquinho difícil de tirar, mas ainda assim é melhor do que aqueles pacotinhos que tem a luva meio que colada uma na outra. Aqui ainda é melhor, tá? Aqui você pode ver que tem uma tela transparente aqui de plástico, do outro lado também para você ver bem a luva, tem telinha para respirar aqui. Então, mano, muito bem construída, muito bem feita, gostei. Parabéns, Volpe, aí, por essa embalagem que é muito premium, tá? Tanto que a luva não é tão baratinha assim. Essa luva se comprou onde ele vende a luva aí, no site. Vou deixar aqui na descrição também o site para vocês comprar a sua luva. Vou deixar também o Instagram, é Volpe Pro, para você também ir lá seguir a Volpe. E também seguir o goleirão Volpe. Então vou deixar aqui o Instagram deles aqui para vocês seguirem. Comentar lá, viu a sua luva no canal do Venom. Pô, dá aquela moral pro canal, tá bom? Ajuda demais. Então, a embalagem tá bem legal. O nome da luva já fala aqui. Beleza? Comet. Não sei a tradução disso, deve ser cometa. Eu sei lá. Mas a embalagem é bem legal, beleza? Então, bem premium. A luva já vem aqui, ó. Pacotinhos, né? Saquinhos plásticos que eu falei pra vocês. Assim que usar, lavar e secar. Depois de secar, tem que botar nos saquinhos também. O saquinho é muito importante para preservação da sua luva. A luva vai ficar realmente por mais tempo aí com o grip fodástico, tá? Então, essa película que eu falo pra vocês é o plástico. Tem que tirar, tem que remover o plástico, sim, para você ter o primeiro uso. A primeira impressão de látex é um látex bem resistente, muito bom. Aparentemente o látex premium do Contact, que existe várias variações. Então parece que é o látex ótimo, tá? Então a gente vai testar isso no tanque também, não vamos tirar o plásticozão. Claro que o primeiro contato, muita gente fala que é gripe, esse negócio de colar, grudar uma na outra. Sim, é um gripe, é uma espécie de gripe, e esse gripe de colar e grudar é o melhor gripe que tem. Mas isso não vai ficar na luva pro resto da vida, isso vai sair com as lavações, isso é só um resíduo que eles colocam, né? Algumas por mais tempo, outras por menos tempo, mas o importante é o grude na bola, mano. É importante é na bola, tem que grudar na bola, beleza? Antes de tirar o plástico, vamos falar as especificações, ó. Qual que é o modelo da luva? Aqui temos uma palma em corte, como vocês podem ver, híbrido, que é o whole finger, que abraça aqui os dedos, e negativo nos dois dedos do meio, tá? Dentro dos dedos, nós temos aqui uma espécie de látex preto fino, tá? De média 2 milímetros, tá joia? Esse roofing, ele é muito bom, que é no flat, tá? Costuras para fora, que a gente chama de positivo, tá? Aqui, ó, beleza? E muito bem feito. Ela é bem reta, não tem a tecnologia de ergonomia, tá? Normalmente as luvas que já vêm assim, nesse formato, eu gosto mais, que já deixa a mão mais curvada naturalmente, já para você fazer a pegada, não precisa fazer tanta força. Essa já vem mais retona, tá? Ela conta com venote, que dentro temos um tecido de nylon bem elástico, tá? Para poder ajudar. Aqui, ó, no dedão é whole finger também, faz aquele abraçãozão aqui
no dedão e já fala que está sentindo chuva no sol, tá, das condições climáticas aí. E o látex é de 4 milímetros, cara, que legal mesmo, 4 milímetros de látex, mais 3 milímetros de espuma para amortecimento, um total de 7, né? E aqui no dorso, já voltamos aqui para o dorso, é um látex também natural, de peça única, uma peça só para toda a extensão da luva, não tem costura nenhuma de ergonomia. Isso é ótimo para quem gosta de tala de proteção de dedo. Então, ó, aqui eu já deixei a minha preparadinha com um esparadrapo para firmá-la bem, para não quebrar com facilidade. Vamos fazer um buraquinho aqui e não vamos introduzir as proteções para usar elas topens aqui no canal, tá? Então, as talas dá para passar? Sim. Nos 5 dedos? Sim. É só ter cuidado aqui, faz um buraquinho pequitinho aqui na costura, introduz as proteções, vai ficar legal, tá? Então, a primeira camada aqui de 4 milímetros de látex natural pintado, é uma tinta bem grossa, tá, galera? Pra quem quer, tem dúvida, ela é grossa, ela é mais difícil de perfurar, mas se perfurar, você arranhar aqui, vai começar a ver algumas partes brancas no fundo. Isso, com o tempo, passa a deixar a luva um pouquinho feia, vamos dizer assim, né? Ela tem aquela impressão de luva velha por mais, com mais facilidade. Diferente de outros tecidos, de outro material neoprene, uma coisa que fique no dorso, que é mais difícil de ver a depreciação, né? De ver aí ó, o desgaste, beleza? Aqui, parte de baixo ainda, nós contamos com um micro mesh. Como vocês podem ver aqui, ó, de baixo. Micro mesh em toda a extensão aqui, ó, da parte de baixo. Então, por isso que vai ficar bem legal se passar as talas de proteções de dedo. Então, no dorso e na palma, já falamos, o desenho é bem legal, parece umas setas aqui, escrito Volpe aqui no dedão, Volpe aqui também na palma. E vamos falar agora da cinta e da munhequeira. Gostei muito do velcro, é de ótima qualidade, mas esse aqui eu vou romper, porque vou tirar, porque na hora de calçar eu puxo muito por aqui. E esse velcro acaba estragando mesmo aí o látex da luva. Aqui na parte de baixo também nós temos esse velcro também de ótima qualidade, de um tamanho maior, né? Mais precisão. E nós temos aqui uma coisa que bem legal, o Volpe deixou aqui, ó. O pessoal do Volpe é bem bacana, mano. Um reforço, olha só esse reforço aqui, ó. Com um puxador, para você ajudar a puxar aqui. Eu não aconselho vocês puxarem, porque o puxador aqui tá justamente na costura, tá vendo? Que por dentro não tem nenhum reforço. Eu gosto quando o reforço vem por dentro também, que são reforços duplos. Aí eu recomendo você puxar. Se você puxar aqui e rebentar, vai acontecer o quê? De abrir toda a extensão aqui e a munhequeira ficar frouxa. Então não recomendo você puxar por aqui. Vai de sua conta. O fabricante fala que você puxar por aqui. Eu recomendo você não puxar. Mano, já tive experiência própria de puxar por aqui, rebentar uma linha e sair de rasgando, mano, aí perde mesmo que a munhequeira, ela fica totalmente inutilizável, vamos dizer assim. Aí tem que costurar, é um trabalho. Puxando por aqui devagarzinho é melhor, é só arrancar esse velcrozinho aqui, tá? Agora vamos lá, falar aqui da etiqueta do Volpe, ó. A etiqueta do Volpe bem legal, fala o material utilizado, poliéster, made in German, 75% de látex, fabricado na Alemanha. Isso aqui ninguém falava, hein? Bem legal, a composição do material, olha que legal. 5% de outros materiais, 20% de poliéster, fabricado no Paquistão. Tá aí, ó, muito legal. Eles falam que é o látex alemão, parece mesmo o látex top, ele é bem firme, bem um saquinho bem, bem resistente, bem firme. Esses plásticos que vem aqui, quando é muito fininho, cara, eu não gosto não, parece que não é o alemãozão top não. Esse aqui, quando vem com um plástico mais grossinho, parece que é mais legal. E é mais resistente também, você vê que ele é mais firme o látex. É uma diferença assim que eu costumo perceber nas luvas que eu pego. Mas isso é pessoal, não tem como eu provar isso que eu tô falando, tá? E vamos aqui para a grande cinta. Ela é muito grossa, mano. É toda em velcro, látex natural também. Né? Mesmo na fabricação aqui do dorso, ele é muito bom mesmo. Bem legal, bem grossão. E uma coisa que eu gostei bastante foi essa borrachinha aqui, ó, escrito Volpe na pontinha. Bem no cantinho, tá? Então ela tem 3 costuras aqui, ó. Diferente daquelas que vem completa, essa aqui vai ter mais durabilidade, porque você vai puxar menos, tá? E não vai ter muito fácil de rasgar. Então, aqui vai ter velcro para você calçar. Então, mesmo que esteja com toda a luva no, presa no velcro, não vai ficar aquela beirada totalmente para fora. E aqui vai ter um puxadorzinho para você ajudar a puxar. Gostei demais, muito bom. Melhor do que aqueles que vem completo, tá? Então, bem legal essa parte. A cinta aqui, mano, tem acho que 9 centímetros. Ela é muito grandona mesmo.
Já a munhequeira também de 12 centímetros, bem grandona também. Chegamos ao final da luva do Volpe. Vamos calçar e vamos tirar o plástico agora, porque o vídeo tá ficando grandão, porque eu tenho que falar todas as especificações. Mínimos detalhes para vocês conhecerem um pouco do Volpe, rapaz. Vamos lá, vamos calçar agora e vamos tirar o plástico, papai. Essa aqui, para vocês conhecerem, é tamanho 9, tá? Eu peguei no tamanho 9. Ó, e o bem legal, ela tem silicone interno só nas pontinhas dos dedos, olha que bacana. Não tem na parte de baixo aqui, ó. Não tem mesmo, vou até olhar de novo aqui, mas eu acho que não tem não. Não, tem sim, tem um pouquinho de silicone aqui, não é nem para perceber. Ó, na parte de baixo aqui, mas ele tem mais concentrado na parte de dentro, tá? Lá na ponta dos dedos, gostei. O silicone também é muito gostoso aqui. Não achei aquele silicone grandão, que incomoda, é um siliconezinho mais confortável. Não é um dos melhores que eu já peguei, não. Ele é meio ranhoso. Eu gosto mais daquele macio, né? E mais grosso. Esse é mais fininho, mas não é tão alto, tá? Não é dos melhores silicones que eu já peguei, mas fica bem legal. Ó, luva muito confortável. Essa aqui ficou bem confortável, tamanho 9 para mim. Ficou ideal, não tem como ser maior. Ficou certinho e quando você põe a mão já dá um formatozinho meio de pegada já, tá? Não fica tão retona quanto você vê a luva. Mas ela não te dá um formato de pegada. Principalmente no dedo mindinho aqui, ó. Ele abre um pouquinho mais, tá vendo? Minha mão tá em descanso. O certo seria ela ficar mais ou menos assim, ó. Em formato de pegada. Isso seria o formato legal. Mas ela, se em formato de descanso, você pode ver que ela deu uma abertura. Não tô nem fazendo força, ó. Tá? E a cinta aqui... Minha munhequeira muito certinha. E aí, gostaram dessa luva? Bacana demais, né, mano? Vamos tirar o plástico, vou tirar com muito cuidado aqui. E já volto pra gente fazer o nosso teste grip, cara. Vou tirar com calma e já volto. Espera aí, fica por aí pra ver o final do vídeo, né? Que é o grip. Vamos ver se tem grip. Espera aí, que eu já volto. Bom, galera, tirei aqui o plástico. E, ó, vou falar pra vocês, hein? Tem um chicletão, cara. O chiclete disso aqui é bom. Não é um dos melhores chicletes que eu já vi, não. Mas tem bastante chiclete, ó. Ó. Isso, galera, aqui, ó, não é grip. Ah, pô, é só isso que é o grip. Não, o grip é na bola, tá? Isso aqui é uma espécie de contact, né, que eles chamam, né? Que deixa realmente o látex mais grudento. É o famoso chiclete. Mas isso aqui vai sair com o tempo. Não vai durar pra sempre. Caso você queira um chiclete para sempre, mas também não aconselho muito em luvas novas, é o Grove Glue, Ultra Grip, essas coisas que você coloca na luva, mas eu não recomendo em luvas novas, recomendo sempre você usar em luvas velhas, que não tem grip, luvas que já tem grip, não use que você vai aí estragar o seu látex, tá bom? Vamos calçar a luva, vamos fazer o teste de grip na bola, é o principal, sem lavar, sem nada, e como já falei para vocês, se você vai jogar em campo seco, sem umedecer a luva, sem lavar, não vai encharcar nem nada, você já pode ir pro jogo direto. O ajuste eu achei perfeito. Na minha munheca aqui, ó, ficou certinho, cara. Ficou muito bom. E eu gosto, tá? Dessa cinta mais grossa. Achei legal. Parabéns aí ao Volpe. Nota 10. Vamos testar agora na bola, né, galera? Grip dessa luvinha na bola. Ó. Tô sentindo um grip bem bacana. Não tá escorregando. Tá bem legal. Mas assim, eu já vi chicletes melhores em termos de colar na bola. Já senti luvas melhores. Mas tá um grip bem sensacional. Mas como vai ter que lavar, dá uma escapadinha. Nessa bola aqui tá escapando um pouquinho. Não tá o top dos tops, não. Mas tá muito bom. Recomendo você lavar mesmo. E eu acho que vai demorar um pouquinho. Parece que tem muita proteção de látex nessa palma aqui, cara. Vai ter que lavar com vontade para atingir o grip top aí da luva do Volpe. Beleza? Mas se você gostou, gosta desse tipo de conteúdo, gosta desse tipo de teste, gosta desse tipo de review, deixa o comentário aí, deixa esse like, compartilha pro seu colega, pro seu amigo conhecer um pouquinho também da luva do Volpe.
que eu trouxe aqui no canal de exclusividade para vocês. E, mano, tem link no canal para vocês comprarem com vários descontos e cupons em vários parceiros do canal, como HOSOC, Rapto, GK12. Mano, vai aqui nos links, acessa lá, cupom MDD2VENOM para você garantir um descontaço na sua luva de Natal, de final de ano, de presente, do Dia dos Pais, dia que você quiser. Você merece, beleza? O melhor. Então, compre com o nosso cupom e ajuda aí o canal MDD2VENOM. Tamo junto, galera. Obrigado mais uma vez pelo vídeo, pelo like. E se você não deixou o like, já deixa a cor nesse momento. Vou deixar, conta até três se eu deixar esse like, hein? Um, dois, não deixou? Dois e meio, três. Ah, deu tempo de você deixar esse likezão pra ajudar o canal, não deu? Então, brigadão mais uma vez. Luva do Volpe. Tá aí, galera. E o que vocês acharam? Já comenta aí e já deixa o like. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Nós somos Venom. Tchau. Somos Venom.